O que foi? Não. Aconteceu alguma coisa? Não. Poxa. Ah, você tá pensando que eu sou trouxa, né, velho? Ô, ei, ô moça, volta aqui, oi, minha bicicleta. Toma lá, entra dentro do carro, cara. Você tá pensando que eu sou louco, né, velho? Achando que eu não consigo ver o que acontece. Você pensa, Luana, que eu não vi você com aquela lésbica lá, né? Aquela mulher lésbica, cara. Você pensa o quê? Você pensa que eu não farguei você de lado, mostrando a perna pra mulher, rapaz? Mas, meu amor, eu te juro que não fiz nada. Tá, você não fez nada. Por que a mulher ficou te encarando, cara? Você não tem vergonha na cara? Você tem marido, cara. Eu sou seu marido. Entendeu? Eu te juro que não fiz nada. Ah, não fez nada, né? Agora você não fez nada. Você tá mesmo. Você vai ver o que eu vou fazer com você, cara. Mas o que você vai fazer, meu amor? Daqui a pouco você vai ver. Tá? Eu vou ensinar você como que você fica com frescura, com sacanagem, safadeza na frente do seu marido, cara. Puta merda, velho. Com uma mulher, nem passei com um homem. Eu sou corno agora de mulher, velho. Mas eu não fiz nada, meu amor. Tá? Daqui a pouco você me explica se você fez ou não fez. Nossa. Olha o que eu fiz aí, ó. Moça. Caramba, por causa de você, cara. Moça, você tá bem? Meu olha... Deus do céu, olha o quê? Você entendeu? E agora, liga pro SAMU. Quem ligar pro SAMU, cara? Moça. Moça, acorda moça. Aí. Moça. Ei. Ei, moça. Ei, moça. Olha isso aqui. Puxa, vida, viu? Ei, ei. Machucou ela. Ai, meu Deus do céu, cara. E agora? Agora, entra do carro. Entra do carro. Caramba. Onde você vai, Luana? Eu vou socorrer a moça. Caramba, velho. Você também, meu Deus do céu. Puta merda, velho. Você não tá vendo, cara? Ela não acordou, ela tá desmaiada. Mas tem que socorrer ela. Cara, mas ela não tá acordando. Moça. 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 Acorda, moça. Moça. Peraí, ela tá se mexendo. Moça. Peraí. Tira o cabelo da cara dela, pelo menos, né? Faz alguma coisa, pô. Moça. Além de ter feito atropelar a menina. Tira a bicicleta aqui, tira da perna dela, cara. Você só faz isso, só você vai pra atrasar minha vida, rapaz. Eu não fiz nada. Moça, acorda, moça. Acorda. Ah, puxa vida, você se machucou, cara? Meu Deus do céu, moça. Ô, vamos fazer, você tá bem, moça? Você tá bem? Moça. Viu? Eu vou fazer o seguinte. Toma esse dinheiro aqui, ó, pra você, moça. Vai lá, compra um remédio pra você, faz uma coisa, deixa ela aí. Ela tá bem. Não pode deixar ela aqui sozinha? Não, ela tá bem. Pode pegar esse dinheiro pra você, moça. Se vira aí, com esse dinheiro. Vamos embora. Mas não, a gente vai correr ela. Mete perto. Mete perto, homem. Mete perto, ela tá. O que você fez eu fazer, Luana? Cara, você é um atraso de vida, cara. Mas eu não fiz nada. Seu problema, velho. Seu negócio é mexer com lésbica, entendeu? É fez eu atropelar, ó, com tanta raiva, prestando atenção na sua putaria aí. Olha o que aconteceu. Atropelei a menina, cara. A gente tem que socorrer ela. Tem que socorrer ela e vai embora daqui. Vou sumir daqui. Não, moça, não tem nada. Você viu? É isso que você queria, né? Vou descer dessa...
tudo por causa de você, cara. Não é nada disso, não é nada disso, policial. Ela, não, essa moça aí, você ó. Você tá fugindo da área da cidade. Não, não tô fugindo. Não tá fazendo o que dentro do seu carro? Não, eu ia, na verdade, ligar pro corpo de bombeiro. Ah, você ia ligar? Entendeu? Eu ia ligar. Porque é o seguinte, eu não sei de onde que essa moça apareceu, caiu aqui na frente do carro. Ela caiu desse jeito aí. Então, posição os dois aqui na minha frente agora. Né? Vem cá. Passa aqui a chave do veículo. Beleza, os dois pegam o documento de identificação dentro do carro pra mim. Documento dos dois. E aguarda lá no carro enquanto eu presto socorro pra moça aqui. Moça, oi, moça, você tá bem? Tô. Moça, tá acontecendo alguma coisa? Vamos levantar. Você tá bem, moça? Mesmo, de verdade? Tô. Não quebrou nem uma perna, nem um braço, não, né? Ai. Moça, o que tá acontecendo? Eu preciso conversar com você. O que tá acontecendo? A verdade é que eu tô fingindo que eu me acidentei. Quem tinha que estar preso era aquele rapaz ali. Era ele? Uhum. Os dois dentro do carro, por favor. Explica pra mim direito o que tá acontecendo. Moça, quem tinha que estar preso é esse rapaz aqui, ó. Não, por que ele tem que estar preso? Foi ela que caiu, ela que sempre se jogou na frente do carro, moça. Eu não vi que você tava vendo como que eu tinha que estar preso. Entendeu? Olha, seu policial. Eu vi um sinal dela me pedindo ajuda. Moça, fala logo pra ela. Aproveita que ela tá aqui. Fala a verdade. Fala a verdade do quê? Moça, do que eu tava fala vindo. A verdade? E ele, esse casal Sim, passou moça? Por mim e ela mostrou a perna dela. Policial. Escrito ajuda. E ela, certeza que ele deve estar tá fazendo alguma coisa com ela. Isso é uma acusação muito séria. Não tem nada. É verdade isso, moça? Verdade. Ele me humilha, ele me bate, ele me espanca. Ele não deixa sair de casa, não deixa nada. Eu não aguento mais. Pai, e eu fiz isso aqui, ó. Polícia, eu fiz isso aqui pra ele. Moça, pra alguém me ajudar. Aí, não é assim. Isso não é pra ele que eu não aguento ele mais. Mas tá demais. Você pode bater mulher? Eu bato mulher dentro da cadeira, mano. Obrigado mesmo por ter me ajudado. Eu ia negar mesmo, ia falar pro policial que era tudo mentira. Mas eu quero te agradecer, porque eu não tô aguentando mais. Ele me batia, me trancava dentro de casa. E eu... Você não precisa ficar assim. No primeiro momento que eu vi você com a sua perna escrita, pedindo ajuda, eu achei que era coisa da minha cabeça. Mas eu vi, eu segui meus instintos de mulher e fui atrás de você, tentei te ajudar. Eu sabia que eu não tava ficando doida, mas eu fico feliz de saber que eu te ajudei, te livrei daquele monstro, porque eu tenho certeza que poderia ter acontecido pior. Ele vai pagar na cadeia. Você pode ficar tranquila, tá? Porque agora ele vai pro lugar dele, que é na cadeia. Porque um homem jamais deve bater numa mulher, tá? Agora você pode ficar em paz, que ele nunca mais vai encostar um dedo em você. Eu tá vou, bom? Muito obrigada. Oi, com licença, moça. Você tá bem? Eu tô bem. Moça, muito obrigada, policial. Seu marido foi preso, tá? Você pode ficar tranquila que ele vai poder sim na cadeia, tá? Só que eu preciso que a senhora me acompanhe pra eu poder ir na delegacia prestar depoimento e fazer um BO. Tá, tá bom, policial. E você também tá bem, moça? Senhora policial, eu gostaria muito de agradecer, né, por você ter acreditado em mim. E pode ficar tranquila que eu tô bem. E eu tô feliz de ter ajudado ela, né, porque com certeza o pior poderia ter acontecido hoje, né. Sim, quero parabenizar você até pela sua atitude que você teve. Você acabou salvando a vida dela, né. Só que toma mais cuidado um pouco da próxima vez, tá bom? Senhora, pode me acompanhar? Tchau. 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 Muito obrigada, hein. Vamos lá? Vamos. Eu vou acabar devolvendo a bicicleta para aquele senhor, senão eu vou acabar levando uma surra.